Nesta quinta-feira, o Pleno do Tribunal de Justiça do Espírito Santo aprovou o planejamento estratégico do Poder Judiciário Capixaba. Agora, o documento será enviado ao Conselho Nacional de Justiça para validação. Foram 10 meses de muito trabalho e dedicação. Os encontros contaram com workshops, pesquisas, enquetes, servidores e magistrados trocaram experiências e contribuíram com conhecimentos de diversas áreas. Especialistas e cidadãos também participaram do planejamento, através de pesquisas online. Para elaborar o planejamento estratégico, os grupos de trabalho, no primeiro momento, avaliaram o ambiente interno, identificando os recursos humanos, materiais e tecnológicos já existentes. Em seguida, foi a vez de avaliar o ambiente externo, identificando os fatores que interferem na atividade do judiciário. E como resultado, um planejamento que permite traçar as ações do Judiciário Capixaba para os próximos 5 anos. O documento acaba de ser aprovado pelo Pleno do Tribunal de Justiça. Isso aí não foi uma iniciativa nossa, é uma determinação do CNJ. Houve um trabalho concentrado durante vários meses, o tribunal fez uma licitação, nós contratamos a empresa extremamente conceituada, fez todos os desembargadores tiveram acesso não só às palestras que foram ministradas, como também o material escrito, e eu tenho prazo até o dia 31 deste mês para mandar. Hoje foi aprovado, nós já estamos mandando. Vai facilitar, sobremaneira, o serviço público judiciário. Nós estamos muito, muito felizes, né? A missão cumprida, é um momento especial para o Poder Judiciário do Estado do Espírito Santo, onde agora estamos projetando agora a estratégia da Justiça Capixaba para os próximos 6 anos, inclusive ali, fazendo um alinhamento, né, às estratégias nacionais em determinação do Conselho Nacional de Justiça. Estamos muito felizes mesmo, um grande desafio teremos pela frente para colocar em prática essa estratégia, mas acredito que os resultados serão positivos para a sociedade.